César, com um buraco pelo lado direito. Olha essa bola pro Renatinho, já olhou pra área, fecha o Brenner. Renatinho, recuperação do Vitor Faísca. Deixa a bola escapar, tomou dele Dourado. Parte o contra-ataque do Inter, D'Alessandro pro Edenilson na velocidade. Parte acompanhado ali de perto pelo Vitor Faísca. Ultrapassagem do D'Alessandro na lateral da área. Vitor Faísca foi na bola, tomou do D'Alessandro que ficou no chão. Edenilson vai tentar o espaço para fazer o cruzamento. Dudu, grande lance individual, bateu para trás, tentou com o Camilo, salvou o Vitor Faísca. Tudo ali à frente do Daniel Paulo Zioli, o assistente número 1. D'Alessandro segura a bola, foi desarmado pelo Vitor Faísca. Olha o contra-ataque perigoso do Boa Vista. Vitor Faísca rolou no meio. Ação tranquila, como era esperada. Mas em alguns momentos o Inter ficou devendo um pouco ofensivamente. Nada que tire a alegria do torcedor, até porque é começo de temporada. Mais uma vez o Inter começa a Copa do Brasil por Cascavel e começa com vitória. Aí vem carregando a bola o Vitor Faísca, bomba, defesa, olha o gol! Gol! Gira para tirar, rebote é do Boa Vista, Eric Flores preparando, Vitor Faísca, mandou daí, gol do Boa Vista, e um golaço de Vitor Faísca de longe, muito longe. Uma jogada em diagonal, ainda o Renatinho, Luiz Fernando, condição é legal, passou da bola, recuperação do Vitor Faísca. Aí o Derek, lá pelo lado esquerdo, tenta sair da marcação, corte feito na bola. Sem falta ali, preciso Vitor Faísca. Já faz a ligação com o Lucas. Bela antecipação ali pelo meio do Vitor Faísca, mas torcer por um tropeço do Vasco. Para brigar ali pela segunda colocação. Torcedor gostou, Vitor Faísca. Botou no peito ali no chão, tem o Cristiano lá pelo lado esquerdo. Fez a abertura.